E para atender quem está em situação de rua e risco social, mais centros de atendimento especializado, os chamados CRAS e CREAS, vão ser construídos. A ação também faz parte do Brasil Sem Miséria. As prefeituras têm até o dia 17 para apresentarem as propostas. Inaugurado há um mês no Distrito Federal, este centro de referência especializado para a população em situação de rua, chamado de Centro Pop, atende diariamente homens e mulheres que não têm onde morar. O espaço não é um restaurante e nem albergue, mas um local onde todos podem realizar atividades que são de direito da população, como lavar roupas, tomar banho, comer um lanche. Nos primeiros 30 dias, 90 pessoas já foram cadastradas nesta unidade. Além de proporcionar melhorias no dia a dia dos moradores de rua, o Centro Pop tem como objetivo orientar estas pessoas como cidadãos. Quando ele faz parte de um grupo, quando ele participa de uma atividade, ele se vê nisso, ele se vê nesse processo, ele, se, ele, ele fortalece a sua identidade enquanto pessoa, enquanto grupo. Além dos 89 centros POP no país que proporcionam inclusão à população, Outras instituições também asseguram direitos aos brasileiros. É o caso dos mais de 7 mil centros de referência de assistência social, chamados de CRAS, e dos cerca de 2 mil centros de referência especializado de assistência social, os CREAS. E esses números vão aumentar ainda mais. É porque até o dia 17 de agosto, as prefeituras podem apresentar propostas destinadas à construção de novas unidades, como essas. No caso de construção, os municípios. Tem que cadastrar a proposta né, no sistema de convênios. Para a construção ou reforma dos CREAS, os municípios beneficiados vão receber 270 mil reais. No caso dos CRAS, o valor destinado será entre 270 e 300 mil reais. Já para a construção dos centros de referência para a população em situação de rua, os recursos serão de até 400 mil reais. A gente fez uma equalização no sentido de ampliar vagas e melhorando também o valor do, do piso. né? Para que, é, você tenha, é, que o município tenha melhor condição de implementar esse serviço com mais qualidade.